Galera, quem fala daqui, hoje eu tô trazendo aqui pra vocês um vídeo aqui, uma nova série chamada Survival Craft. Eu baixei agora, eu nunca joguei. Eu só joguei nenhum, mas eu acho que não são umas coisas novas. Play. Eu já nasço por fome, que ótimo. Eita, pega, travou. Eu odeio isso aqui. É o Minecraft aqui. Caraça. Ainda bem que a gente come abóbora aqui. Lá, se inscreva no canal. Vai. Eu tenho uma eternidade só pra quebrar. E meu dedo tá no meio. Eu logo botei a casa. Puta, aquele burro. Esse aqui é meu inventário. E agora eu só vou dar espada. Não, a espada não. Caramba. Ai. Não me deu esse de novo.
Ai, tô congelando. Que vai ficar sem intro, porque eu vou ainda criar um vocês tenham gostado.